Nossa banda tá de parabéns. Os meninos, isso é um orgulho para nós fazermos, né? Na verdade, o que mais importa é o conhecimento. O reconhecimento da falta só um reconhecimento de algumas autoridades. Mas é assim mesmo. Múltiplos artistas é uma sociedade que luta em prol desse objetivo de levar a educação musical para os jovens. Hoje na nossa sociedade encontra-se a banda de música, a maestra Júlia Catarina, e também escola de violão. Lá nós temos também, além da aula de música, nós também proporcionamos à população aulas de canto e teoria musical. As portas estão sempre abertas, né? Sempre abertas. Thank you.